dependendo de amigos para sobreviver, simplesmente porque eu não quis falar em sala sobre eles, porque não é a minha disciplina. Eu leciono inglês, eu tenho que dar aula de inglês, eu não tenho que falar de nada disso. Então, quando eu vi, enfim, que agora eu posso falar, que agora eu posso entrar na sala dos professores de cabeça erguida, porque eu não podia nem ficar, porque tinha ou era um sindicalista que estava lá para massacrar, para me xingar de fascista, para me xingar de tudo quanto é nome, porque eu fui xingada. Entrei na justiça com outra senhora superintendente, que eu não quero nem citar o nome. Pode ser. Que está nesse local, inclusive. Foi derrubado. Foi derrubado. Durante 4 anos essa mulher me perseguiu. Pelo simples fato de não aceitar o que ela dizia quando era professora. Ela levava, gente, eu não posso ficar nem expondo isso, porque eu não tenho provas concretas, mas eu vi. Ela levava uma pasta com tudo do PT para dentro da escola. E eu não podia falar nada, eu não podia discordar de nada. Eu fui chamada na sala dos professores de vagabunda, tudo quanto é nome que vocês imaginarem. Entendeu? Então eu agradeço muito vocês estarem aqui e tirando a gente dessa ditadura que foi a esquerda. Nós vamos chamar.